Falam de Flamengo, Flamengo, todo mundo Flamengo, Flamengo cabra. Eu sou flamenguista, mas não é só Flamengo que existe aqui no Rio de Janeiro, não. Tá me entendendo? Tem o Botafogo. E você tem que respeitar a tradição do Botafogo. Botafogo é um time de tradição. E a música nova do Botafogo aí, ó, vai cantar em rádio, vai cantar em telefone. Já botei de toque do meu telefone, é isso aí mesmo. E eu vou botar aqui pra vocês que nunca ouviram a música do Botafogo. Tá ligado? Aqui, ó, se liga. Essa música aqui, canta comigo. Botafogo, vovô, vovô, em 1954, botamos o banco na roda, 3-0 no Boa Vista, Botafogo ficou marcado na história. E no Rio não tem outro, não tem, não tem. Botafogo campeão estadual. E agora seu povo pega a Guanabara de novo. Dale, dale, dale. Ai, cara, bota de novo. Bota de novo. Botafogo, vovô, vovô, em 1954, botamos o bambu na roda, 3-0 no Boa Vista, Botafogo ficou marcado na história, e no Rio não tem outro igual, Botafogo campeão estadual. E agora seu povo pede a Guanabara de novo. Dale, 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 fogo. Pra cima deles, Botafogo.